dia, gente! A gente tá aqui no estacionamento do Animal Kingdom e hoje é mais um dia de vlog. Eu sou a Karina e hoje eu estou começando o vídeo com o Rafa. E eu espero que vocês fiquem aí com a gente pra ver o que vai acontecer no dia de hoje. Tem muita coisa hoje. Dá um tchau, dá um tchau. Sorrisinha, né? Warthogs section. All right, Warthogs, it's our turn to the count of three. Let's just
Então, hoje a gente saiu do parque e passamos no Disney Spring um pouquinho, mas eu não comprei nada por enquanto, porque as coisas estão tão caras. Então, eu não vou mostrar nada pra vocês, porque eu não comprei nada. E eu acho que eu filmei pouco hoje. Mas a gente foi em poucas atrações lá também, e não pode filmar, né? Então, é isso. Ah, isso aqui eu comprei ontem no Hollywood Studios. É um porta-níquel. E é isso. Então, talvez agora eu desça um pouquinho, que os meninos vão pra piscina, mas eu não vou. Então, eu vou tomar banho e depois eu levo vocês com a gente. Mas, como eu não tenho certeza se eu vou descer, porque eu tô com muito sono, então já vou me despedir de vocês por aqui, tá bom? Então, um beijo. Eu espero que vocês estejam gostando dos vlogs. Ainda vão ter mais vlogs. Se eu não me engano, vão ser 10. E se você gostou, se inscreve no canal. Dá um like. Um beijo. E tiver alguma coisa, comenta aí embaixo aí também, né? Ah, é. Pode comentar também. Sim, olha. Muito bem. É isso, gente. Um beijo e até amanhã. Tchau.